Então, o fato de termos padronizado, strings como terminando com null, significa que podemos distinguir de forma confiável uma variável de outra na memória. E essa é realmente uma maneira perfeita agora de realmente usar esse primitivo para construir nosso próprio código que manipula essas coisas que são de nível inferior. Deixa eu fazer. Vou criar um novo arquivo chamado length. E vamos usar essa ideia básica para descobrir qual o comprimento de uma string depois que ela é armazenada numa variável. Então vamos fazer isso. Vou incluir o cabeçalho, cs50, o stdio, int, main, void, novamente aqui. E dentro do main, vamos fazer isso. Vou solicitar ao usuário uma string s e vou pedir uma string com o nome dele aqui. Então vou colocar mais detalhes dessa vez. Agora vou fazer isso. Vou iterar sobre cada caractere nessa string para descobrir qual o seu comprimento. Então, inicialmente, eu vou adiante e digo isso. Int length é igual a zero, porque eu não sei qual que é ainda. Então, vamos começar no zero. Então, enquanto o seguinte é a verdade, quero fazer isso? Vou mudar isso para i, apenas para clareza. Vou fazer isso. Enquanto name, colchete, i, não é igual a esse caractere null especial, então eu digitei no slide nul, mas você não escreve nul no código. Você realmente usa seu equivalente numérico, que é barra invertida zero, em aspas simples. Enquanto name, colchete, i, não é igual ao caractere null, eu vou incrementar i para i++. Então aqui embaixo eu vou imprimir o valor de i para ver o que realmente obtemos, imprimindo o valor de i. Tudo bem, então o que vai acontecer aqui? Vou dar um make length, felizmente sem erros, ponto barra length, e vou digitar algo como hi, ponto de exclamação, enter. Eu recebo 3. Vou tentar by, ponto de exclamação, enter. Eu recebo 4. Vou tentar meu próprio nome, David, enter. 5, e assim por diante. Então o que realmente está acontecendo aqui? Bem, parece que por meio desse loop for, estamos especificando uma variável local chamada i, inicializada em zero, porque estamos descobrindo o comprimento da string à medida que avançamos. Estou, então, fazendo uma pergunta. O local zero, que é i na string name, que agora vamos saber que é uma array, não é igual a barra invertida zero? Que, se isso não acontecer, isso significa que é um caractere real como h, ou b, ou d. Então vamos incrementar i, então vamos voltar para a linha 9, e vamos fazer a pergunta novamente. Agora é igual a 1. Então o name colchete 1 não é igual a barra invertida zero? Bem, se isso não acontecer, então talvez seja um i, um y, um a, com base no que eu digitei. Nós vamos incrementar mais um em i. Avançando rapidamente para o final da história, uma vez que eu chegar no final da string, tecnicamente, um espaço além do final da string, name, colchetes i, será igual a barra invertida zero. Então, eu não incremento mais, acabo apenas imprimindo o resultado. Então, o que parece ter aqui como algum código C de baixo nível, apenas este loop, é um programa que descobre o comprimento de uma determinada string que foi digitada. Vamos praticar nossa abstração e decompor isso em, talvez, uma função auxiliar aqui. Vou pegar todo esse código aqui e assumir, por uma questão de discussão por um momento, que eu posso chamar uma função agora chamada de stringLength. E quero obter o comprimento da stringName. Então, vou imprimir, assim como antes com %i, o comprimento dessa string. Então agora eu estou abstraindo essa noção de descobrir o comprimento da string. Essa é uma oportunidade para eu criar minha própria função. Se eu quiser criar uma função chamada stringLength, vou afirmar que quero usar uma string como entrada. E o que devo ter nessa função para retornar com o seu tipo de retorno? O que deve ser retornado? Sim? Um int, certo? Um int faz sentido. Float realmente não faria sentido porque estamos medindo coisas que são inteiros. Neste caso, o comprimento de algo. Então, de fato, vamos fazer com que ele devolva um int. E eu vou usar o mesmo código de antes. Então vou colar o que cortei anteriormente no arquivo. A única coisa que tenho que mudar é o nome da variável. Porque agora essa função, eu decidi arbitrariamente que vou chamá-la de s, só para ser mais genérico. Então eu vou olhar para o colchete i em cada local. E eu não quero imprimir no final. Isso seria um efeito colateral. Qual é a linha de código que devo incluir aqui se eu quiser realmente devolver o comprimento total? Sim? Diga de novo. Return i, nesse caso. Então eu vou devolver i, não imprimir.
porque agora a minha função principal pode usar o valor de retorno armazenado e imprimi-lo na próxima linha em si. Eu só preciso de um protótipo. Então, esse é o meu único copiar e colar perdoável aqui. Vou rodar, make length, espero não ter errado, ponto barra length, e vou digitar high, ops, vou digitar high de novo, funcionou, vou digitar by de novo, e assim por diante.